Sininhos? Será este o sótão? Alguém viu o meu baú? Onde está o meu baú? Está ali! Afinal, é este o meu sótão. Está aí diferente, está povoado. Aqui está o meu duende. Aqui estavas tu, meu amigo duende. Encostado ao baú, perdido no grande sótão desarrumado. Duende, vou precisar da tua ajuda para uma missão. Preciso encontrar um livro. Um livro mágico. A história perfeita. Um conto que ouvi falar. Creio que era sobre uma bruxa. Conhecem? Sim. Um suave toque de magia, vocês meninos vão me ajudar a dar vida ao duende. Em troca, duende, virás comigo. Todos, magia para o duende. Estás doendo. Bom dia. Vou procurar agora a tua bolinha de cristal. Está. Onde está a bolinha do nosso doente? Tantos trapos, tantas coisas aqui dentro do baú. Não é isto? Não é isto? Onde estão as fadas que eu via nas histórias que lia com suas asas de inseto? Transparentes como ao vento, com suas varas de condão, voando entre as flores. E onde estão os gnomos que corriam por entre as árvores, escondiam seus potes de ouro e dançavam em noites de lua cheia? E onde estão os duendes que arrastavam os rabos dos cavalos, nos derrubavam da cama e assobiavam bem alto para todos ouvirem? E onde está? Diz-me. Ali. Ali está ele. Temos dois livros, onde está pirada. Temos dois livros de contos. Ao ponto. O bilhete de ida para o mundo da fantasia. Meninos, estejam. Dona Bruxa, uma bruxa. Já está pronto o nosso filtro mágico.
com quase um frasco todo de mel. Não é lógico? Sim, então passamos à parte das fotos. Lá já vamos a magia. É preciso muita magia para o caldeirão. Filtro mágico. Filtro mágico. Livra-me deste destino atroz. Exerce o teu feitiço e transforma-me num animal veloz. Está pronto. A magia já está dentro do caldeirão. Vamos então agora beber. Deixa-me um copo. E bebemos. São três copos. Muito bem. Segundo copo. De se estar a transformar numa lebre. Olhou ao espelho e viu que estava transformada numa vagarosa tartaruga. Vagarosa, assustadíssima, resolveu novamente ir ao mar pedir ajuda. Tinha-se lembrado que não tinha cumprido o feitiço, acabou por tomar a pessoa a mais. Então, em vez de transformar no animal de flores, aconteceu um inverso e transformou-se num animal muito vagaroso. Dona Bruxa pegou-me uma pequena mochila, apenas com as coisas básicas e alguns ingredientes para os feitiços, e andou por dentro de montanhas e vales, percorreu quilómetros, era noite, era dia, o sol punha-se, o sol levantava-se, o sol parecia que beijava a terra de vez em quando e ela nem se apercebia. Já estava cansada, mas não desistia, nem se lembrava de beber. Que bom, Duende. Que bom contar uma história. E que bom ouvir uma história, não é? Sim. Eu dizia uma história bonita, cheia de bruxos e fadas e magia, não é verdade? Sim. Duende, mas sabes mesmo o que é que me disse agora? Para terminar, sim. Eu dizia uma história bonita, cheia de bruxos e fadas e magia, não é verdade? Sim. Duende, mas sabes mesmo o que é que me disse agora? Para terminar, eu tenho um saxofone.